Mas que lindo executivo. Como vai? Muito bem. E o senhor? Olha, parabéns. Bonita sua ilha, seu Kruger. Eu mantenho essa casa no Brasil, que aliás está sempre aberta aos meus amigos. Ah, que ótimo. Aposto que você está com fome. Vamos almoçar? Muito obrigada. Obrigada. Aposto que você nunca provou uma lagosta assim. E que nada, lagosta é o que mais tem na minha terra, seu Kruger. Inclusive, eu conheço uma receita, sei de uma receita de lagosta que eu posso assinar pro seu mordomo. O senhor vai ver, olha, é uma delícia, o senhor vai adorar. Eu adoraria provar. Olha, tá tudo muito bom, mas eu vim aqui, ó, pra negociar com o senhor. Calma, calma, querida. Vamos nos divertir primeiro. Eu acho que é muito chato discutir negócios à mesa. Problema nenhum, a gente pode ir até a sala. Você acha que eu quero discutir negócios com você? Bom, foi isso que o Dr. Afonso me instruiu. O Afonso seria ingênuo demais pedir uma moça como você intermediasse um negócio como esse. Ele só queria que você viesse para me, digamos, agradar. Para tomar uma um pouco mais de simpatia pela oferta. E ele conseguiu. Porque eu estou gostando muito de você. Então é melhor eu ir. Minha querida, não seja tão radical. 8 milhões de dólares. E você sabe lá o que está dizendo, mocinho? Vem cá. Vamos brincar de outra coisa. Eu não vim aqui pra brincar com o senhor, não. Vim pra negociar, vim pra fechar esse negócio. Ou a gente fecha esse negócio em 8 milhões de dólares, ou eu pego aquele helicóptero e volto pro Rio de Janeiro. E outra coisa, eu quero que o senhor saiba que esse produto é muito bom e tá assim, ó, de firma interessada nele. Ele tem entrada garantida no mercado nacional e internacional e eu não tenho tempo a perder, seu público. 5 milhões. 8 milhões de dólares ou nada. Muito bom. Ah, gostei de você. Negócio fechado. 8 milhões de dólares. Parabéns, preta. Não disse que eu ia conseguir? Eu nunca duvidei disso um só momento. Nem eu. Minha mãe é dura na queda. Lá em São Luís não deixava ninguém comprar fiado na barraca. Aquele gringo não deu em cima de você não, né, preta? Que nada, Felipe. Eu nem dei entrada pra ele vir de conversinha comigo, não. Eu falei pra ele, ó, são 8 milhões ou nada. Porque eu não tenho tempo a perder. Oh, nada. Mas isso merece uma comemoração muito mais efusiva. Parabéns, parabéns. Parabéns, preta. 8 milhões. Dr. Kruger, que prazer. Belo lugar, hein? Então, rapaz, trouxe meu presente. Tá aqui, ó. E apenas por uma pequena parte do que o Afonso pediu, hein? Prazer fazer negócio com o senhor. Até logo.